advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Contract complete. Recon intel. Não, é. 4, 5 é na boa, fácil. Em média, fácil. A gente não tem nenhuma base zone aqui perto, não? Deixa eu ver qual é mais perto. Found a vendor, getting supplies. Affirmative. Contact! Tá um bocado. No armor box aqui e tem outro no chão. We're in safe zone, watch for enemies. Yeah, boa. Gases aqui. Onde é que tu abri? Não, não, eu já vi perto e ainda não os consegui ver. Estão aqui deste lado. Moving. Disregard left. Tipo, há muito barulho com esse micro, mano. Eu não estou a ouvir nada. Será que é o Ronaldo? Não, eu não entrei na vossa casa. Acho que é o Areias. E o que é, Zé? Esse gajo. Pois eu disse que o Areias está morto. Morreu. Ah, tu consegues ver no minimapa se o Areias está morto? Eu disse que acho que o Areias, porque a gente estava a falar do Sunza. Matei o Areias. É a televisão do Areias. Pô, vocês, já estou a ver com o. Bora chamá-lo para o jogo. Vendor here, if you need equipment. Vocês têm uma mais perto aqui. Sempre em frente. Disregard left. Bam. Tem que ter gajo ali. Onde vocês compram e eu mando vir o loadout. Epa, já tens dinheiro para o loadout. Porra. Alguém precisa de plates? Eu tenho caixa. Tem aqui plates, tem aqui três plates. Ah, mas eu tenho caixa. Olha aqui. Ah, mas tenho três plates no chão, Zé. Ah, mas ele acabou de dar-se fogo. Bem, não estou a gostar da gente ficar aqui. Toma, alguém dá-me um dinheiro para comprar só plates. Agora, para onde é que a gente vai agora? É, dá para um tizinho. Tens 300. Está aqui, está aqui. Preciso mais 300. É os 2, Rui. Como é que está? Bala. Dá-me os 2, 300, faz favor. Corres aqui. Que é gases lá em cima na montanha? Ah, não fica. Iluminé. Que esses caras estão?
Epá, eu eliminei um. Vocês meteram down agora? Não. Era só ouro. Então estás ainda fica aqui. Matei o gajo e ainda fica aqui, oh, foda-se. Alguém tem balas de RPG? Então, eu tenho que ir com o outro. Claro, estás na full strat. Não era estilo. É pá, a gente está num sítio de merda, foda-se. Olha, vamos tentar ir para aqui, ou oh, caralho. Já tenho que ir pedir Eva, o pessoal que está a vir pelas nossas costas agora. Sabes que sempre que a gente faz isso que é o contrário. Bro, mas a gente aqui tem em cima de uma montanha. Só obrigado a vir para cá agora. Não tem o primeiro gás? Não. O mapa está a fechar por aqui. Tanto falta para o mapa fechar 20 segundos. Está obrigado a vir por aqui. Ainda tem gols, by the way. Vocês querem ir ali ao lado? A gente está ali sim. Estás ali embaixo. E estão a dar fight ali embaixo. Olha o gajo ali. Vocês têm sniper. Não, mas espera aí. Ele estava a ter outra equipa. Tem outra equipa para aqui. Nesta direção. Yeah. Era um OVX. Mataste-o? Não, eu acho que alguém dos nossos de sniper do Dom. Ele está a se aproximar do... Como é? Contact! Se mal deixou de falar. Mas já, ele está a ver o que agora sim. Yeah. Contact! Gasto de sniper lá, não gostava, gasto de sniper ali. Gasto de sniper ali, cuidado, gasto de sniper ali. É, estava na calzão. Na base station, na base station, na base station. Na base station. Dão. Espera aí. Gastei o meu bate aqui tudo. Ei, eu sei de onde ti. Yeah, o vá ter que vir para aqui por causa do fumo. Ali. O que é que deu aqui? É onde marcar os caras de sniper. O que é que está aqui? Olha o ovo do kill! Está bom. Está marcado. Tem a pila. Está down. Iluminado. Vamos. Mundinho. Gases aqui em fight.
ficar com poucas balas. Um carro aqui, noroeste, noroeste, carro. Peraí, peraí, peraí. Já vá longe. Destruiu o veículo. Ei, onde é que isso é? Melhor do que não, não dá. Tá da station. Tá da station. Safe zone, 40 segundos e a gente tá longe com o caralho. Para aqui, a nós um piso já para esse lado do ruim. Olha um carro ali. Não. Ponto roxo. Ponto roxo. Tu proteges essa. Tu não tens gold, não é mal? Eu também não estou. Enemy UAV overhead. Ui, ui, ui. Oh, um dom. É. Fugiu. Se querem ir lá? Eu tenho um pelote, se alguém precisar. É gente de muito que a gente se meter. Que a gente me sai para ali e fica com desvantagem. Não está nada bem, a gente não está nada bem aqui. Se tu fores para ali, ficas em desvantagem. Então vais para o rio. Estás logo morto. Não vamos querer ir agora. Dá sempre a volta. Para a zona. Se a gente for para baixo, a gente morre. Ou não? A gente começava a subir aí. A sério. Não, mas queres ir para outro sítio, a gente vai. É igual. É porque aqui... Tem um gajo marcado aí, já, já. Gajo no ponto roxo. Está morto com os plates. Oi, tiros. Alguns. Ali? Tem gente atrás da gente. Tá. Tira o escudo. Tinha gente no marcar verde. As costas. Onde? De onde estava marcado a bocada, onde eu estava a disparar. Não, estão a disparar da... Estão a disparar da... Da TV Station, eles estão a disparar. Nós também não tínhamos perdido um cluster. De onde é? Tem mais dois lá. Olha ali, olha o corpo. O tal. Só fui uma das parabólicas.